que portanto hoje está aqui na Paulista, porque o impeachment contra a presidenta Rousseff é um golpe contra a democracia. A gente está aqui hoje para reivindicar pelos nossos direitos e a favor da democracia, onde não houve crime de responsabilidade fiscal e o governo que está é ilegítimo. Portanto, fora Temer. Professora, estou aqui na Paulista hoje para participar junto com todos aqueles que querem a democracia no nosso país. O que aconteceu foi um golpe claro, um golpe de Estado mesmo. E eu acho que o voto de 54 milhões de pessoas não pode ser deixado de lado por uma minoria de velhos, machistas, de brancos, de homofóbicos, de cristãos, sei lá o que for. Então a gente tem que vir para a rua lutar pelos direitos das mulheres, dos negros, da população periférica, porque, cara, eles vão tomar tudo, eles não estão nem aí mesmo para os pobres, vão acabar com tudo que a periferia luta para conquistar. E os direitos sociais que nós conquistamos durante esses mais de 14 anos de governo, Lula e Dilma, está em risco. Tenho uma filha de 5 anos de idade, então estou aqui por mim, pela minha família, pela minha filha e pela democracia. Porque o que vai acontecer, o que aconteceu em 64, está retornando agora no século 21. É um absurdo o que fizeram com a Dilma. Tamo junto. Nunca vi uma pessoa se defender de ratos dessa forma. Dilma, te amo, Dilma. Nós conquistamos a democracia todo o tempo e não podemos aceitar. É inaceitável que uma presidente eleita pelo povo saia pela mão de um monte de bandido. Além dele não ter legitimidade, ele só vem aí traindo aí a nossa luta, aí traindo a nossa luta por moradia aí, onde vem brecando todos os nossos contratos que nós temos aí para conseguir a nossa moradia aí, onde a maioria do povo aí são 12 milhões de pessoas desempregadas aí. A gente tem ciência que ele não tem condição de fazer nada pelo povo no momento. Ninguém vai tirar nada da gente. Estamos na rua. Quanto mais vocês querem a gente fora, nós estaremos aqui. É o PT o partido que tem para o povo. A direita, a burguesia, não tem poder sobre nós. Nós, PT, sempre luta e força. Eu não sou partidário do PT, enfim, mas eu consigo ver claramente uma manipulação da opinião pública contra as forças de esquerda. Tudo isso para, no final das contas, achatar o orçamento público, você acabar com direitos trabalhistas, você acabar com previdência, você acabar com programas sociais, para você achatando esses direitos, você ter uma sobra no orçamento para pagar juros, para aumentar juros da dívida, aumentar a parcela do que vai para a imprensa em verbo de publicidade. Hoje eu estou aqui, nesse momento aqui, apoiando novas eleições, as diretas já, junto com o povo brasileiro que não merece um governo golpista e uma mídia totalmente golpista que nem essa que nós estamos sofrendo. Um governo que foi eleito pelo voto popular não pode ser tomado assim, simplesmente por vontade de outras pessoas, da minoria. Então, quem manda é o povo, a gente que manda aqui. Então, vem pra rua e lutar pelo que é nosso. Correio!